apareceu, Santinha, pra me procurar tão apressada? Vosmecê havia me dito que nunca mais queria me ver. Bem sabe que nada pretendo com o senhor. Só cedi devido às suas ameaças maldosas. Mas vim procurá-lo, porque é uma coisa que gostaria de saber. Diga. Se não for segredo, eu lhe conto. Vosmecê bem sabe que sua irmã Violante tem iniciado uma cruzada pela santidade a Canal Raial. Eu sei. Até em casa somos obrigados a nos comportar como frades. Fico muito contente, porque não suporto ver tantos pecados impunes. Vosmecê é uma santa. Mas há algo que gostaria de saber. Das dores vê a família. Como hei de saber? Pela menina Isabel. Vosmecê não a corteja? Só a cortejei porque Vosmecê me pediu para esconder nossos encontros. Não me minta, senhorzinho Xavier. Vosmecê a corteja porque Isabel lhe agrada. E de mim, Vosmecê só quer o que não se deve. Então me mostre o que não deve. Eu falarei com ela, saberei de tudo. Isso é uma chantagem. Sim, é uma chantagem. Agora me mostre. Deixa ver. Seu umbigo. Um umbigo? É um despropósito. Ah, é um umbigo, Santinha. Jamais. Agora vá. Vai e descubra o que eu pedi.